searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Oi gente, tudo bem com vocês? Tô gravando aqui um vídeo aqui, comecei o vídeo já aqui fazendo as coisas aqui na correria. Nem fiz a introdução não, mas o vídeo de hoje vai ser, tô dando uma limpada na geladeira e vou limpar aqui a cozinha, né? Passar um pano aqui nos armários. Aí eu vou gravar aqui pra vocês. Já limpei a geladeira por dentro, agora eu vou lavar essas coisas aqui da geladeira. Meu marido colocou uma carne, né, dentro da geladeira sem colocar na bacia, né? E derramou sangue dentro da geladeira. Eu tive que limpar tudo. Limpar tudo, porque escorreu, né, na geladeira toda. Aí eu já terminei de limpar lá. Aí eu vou lavar aqui esses vidros aqui da geladeira. Esqueci como é que fala.
Gente, vou mostrar pra vocês como ficou a geladeira, né? Aqui, ó. Eu guardei aqui as coisas. Aqui em cima eu guardo, assim, manteiga, requeijão, essas coisas assim, né? Tem uns potinhos aqui também com algumas coisas dentro, né? Comida, tempero que já tá pronto, saladinha que já tá pronta. Aqui em cima a gente vai comer hoje no almoço. E aqui embaixo é água, leite, azeitona, tem umas mangas ali também que eu deixei ali, que eu vou cortar elas depois. Aqui tem ovos, tem melão ali que eu vou cortar também, eu deixo tudo cortadinho. E aqui é alface que tá lavada ali e abóbora que já tá cortada aqui, que eu mando meu marido cortar. E aqui é verdura, né? As verduras eu deixo aqui mesmo, né? E aqui na porta eu não guardo muita coisa não, porque não cabe, né? Mas tem algumas coisinhas aqui. E é assim que ficou a geladeira. Não fica tão organizada, mas é o que dá pra... é o que temos, né?
minha limpeza, mostrar aqui pra vocês, né, como que ficou. O chão ficou bem limpinho, limpei a geladeira por fora e por dentro, né. Dei uma limpadinha aqui nos armários. Não tava tão sujo, né, só mesmo uma poeirinha mesmo. É assim que ficou, né? Tudo bem limpinho. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, né? É um vídeo mais curtinho, né? Só mostrei limpando a geladeira, limpando os armários e a cozinha, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa o like aí, que vai me ajudar bastante. Se não for inscrito, se inscreva aí no meu canal. Obrigada por assistir. Um ótimo final de semana para vocês. Fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos.